Todo mundo falou que o senhor não ia estar aqui, eu falei assim, mas ele combinou comigo. Ah, não, nós tínhamos tratado. É, nós tínhamos tratado, né? O Carlos falou, assim tem que ser homem. Você tá lidando com cimento aí, não? Não, é... Bom dia, bom dia. Bom dia, bom? É farelinho? Farelinho. É, pode continuar seu não, trabalho. Tá tranquilo. Não, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai lá, eu não quero atrapalhar o serviço seu. Não, não atrapalhou nada. Aí sabe o que acontece? Aí nós já filmamos o que o senhor faz da vida, assim, também. É? É. Me falaram que a sua esposa também é muito simpática, ô, seu Zé. Ah, é? A dona Cida, é. Ah, tá aí. Eu encontrei com o alemão, ele mandou um abraço pro senhor. Ah, o alemão? O alemão é que entrega leite aí. Ah, sim. Ele falou assim, ih, você vai gostar da dona Cida também. Legal. Esse farelo é pra quê? Pra cavalo? É pra porco. Pra vocês têm porco aí? Tem, quer ver? Nossa, queria porco aqui. Queria, sempre pra comer. Serve pra comer? É, vem aqui pra ver. Aqui em Catuçaba é tudo meio roça, né? É meio roça. Vamos lá. É, lugar meio, né? É manso, o cachorro é manso. É manso, não? Eu já cheguei aqui, eu já vi que a carinha dele era mansa. Ah, pra quando que é esse porco que você tá cevando? Olha. Grande, hein? Grande. Já tá pra hora, né? É na hora, vamos matar um milhão. Então, seu Zé, o senhor faz o que com esses porcos? É, o senhor usa a sua carne, guarda banha, o que que você faz? Guarda banha, usa carne. Faz linguiça, não? Faz linguiça. Ah, é? Nossa, quando o senhor for matar, eu queria saber, acompanhar isso aí, quem que mata? Ah, é um gerro que mata. Ele vem aqui ou o senhor leva? Ele vem aqui. Vem aqui? Sim. E onde vocês lidam com a carne aqui mesmo? É aqui mesmo. É? Então, se o senhor permitir, eu gostaria de vir aqui no dia que o senhor fosse lidar com isso aí. Ah, por mim, não tem problema. Então tá bom pedir pro seu filho ligar pra mim. É. Legal. Vocês tratam ele no quê? No farelo? Quem mais? Farelo, fubazão. Fubazão. Mas vocês não plantam milho, né? Não planta. Não planta. Você compra o fubazão? Compra o fubazão. Compra dos outros, né? Farelo. Tá certo. Ô, seu Zé, se o senhor não tivesse vindo hoje aqui, o que o senhor estaria fazendo? Ah, se não fosse você vir, eu tinha saído com o Cláudio. Pra fazer o quê? Ah, eles estão esmolando pra festa. Esmolando pra festa, né? Festa aqui de São Pedro, não viu falar? Já vi, festa de São Pedro da Catuçaba, né? É. Tá certo. E como que é essa coisa de esmolar? Porque o povo na cidade não sabe o que é isso. Eles não conhecem esse jeito, assim, de sair pedindo dinheiro pra fazer a festa. Não. Que nem São Luís. Uhum. Então até o pessoal aqui na roça, uhum, entende. O pessoal entende. Entende. Então, mas acontece que esse vídeo o pessoal da cidade vai ver. E eles não sabem. Eu queria que o senhor explicasse como que funciona isso. Ah, isso aí é que nem nós saímos para fazer a festa São Pedro aí, né? Uhum. Então nós saímos, fomos lá pro lado de Cunha, viemos por lá fora tudo. A turma trata bem na gente, pô. É? Trata bem na gente, dá pouso pra gente. Dá pouso também? É. Então, mas daí vocês vão pegando dinheiro pra fazer a festa pra aqui no bairro. Pra fazer a festa. Na Meicunha tá longe daqui, não tá? Ah, cuida longe, tá longe. E o pessoal? Mas aí vamos e pôs pra lá, fica pra lá. E eles dão o quê? Dão dinheiro? Dão dinheiro. Dá porco, galinha? Algum dá porco, algum dá bezerro. Ah, algum dá arroz, feijão? Arroz, feijão. Que legal, né? E na festa que tem, em julho, né? Final de junho, né? É final de junho. Final de junho. O que que tem nessa festa? Ah, tem comida para comer. É. Vem gente aiada de fora, vem de Taubaté. Mas e tem que pagar essa comida? Não, as comidas você sai esmolando, sim. É, festa é assim. Às vezes um da chutória não vem. Uhum.
E um não dá, vem, come no canto daquele. Então dá certo, né? Dá certo. Que legal. E essa mandioca que o senhor tem plantado aí, quem que cuida dela? É nós mesmo. Eu sei, tem uma cana aí também. É, isso pé de pera aí. Pé de pera. É aquela pera dura ou não? Não, da molinha. É da molinha. Da molinha. E o que que vocês fazem com a mandioca? Ah, mandioca é pro gasto. Pro gasto? É. É, não faz farinha não. Não. É, não tá dando eu mais pra fazer. Eu ponho pro gasto, ó. E a cana? A cana mesmo eu tenho ali de provisório, né? É, provisório. Só patei ela ali, né? Patei o pé de cana ali, né? Precisa... Mas você tem... Daí eu corto quando pego de mar, eu corto, dou de mar. Tá, mas vocês fazem uma garapinha de vez em quando ou não faz? Não tem jeito, não velho. Tem. Uma garapinha bom, né? É bom, gostoso. Café de garapa, né, seu Tom? É, café de garapa. E aí, onde que a gente pode conversar? Onde que o senhor acha que é um lugar gostoso pra nós conversar? Na área, é bom. Na área é bom. Então vamos lá na área. Vamos embora. Se a dona Cida quiser falar também. Cara, ela vai falar sim. Ela gosta de falar? Gosta. Ela fica com você. Aqui é sossegado, né? Na Catuçaba, né, seu Dê? Como é? É sossegado aqui, aqui né? Aqui é bom, pô. Gostoso. Aqui você. Você deita a cama, dorme tranquilo. Não tem barulho. Não tem barulho, gostoso, pô. Lugarzinho bom morar, pô. Bom dia, a senhora é a dona Cida? Bom dia, dona Cida. Muito prazer, eu sou o Chico. Obrigada. A senhora quer conversar depois um pouquinho com nós? Na conversa. Então tá bom. Quer sentar agora já ou daqui a pouco? Tô lavando um pouco de louça. Então daqui a pouco eu chamo a senhora, tá bom? Uhum. Tá joia. Tá obrigado, dona Cida. Vou lavar as louças. Eu vou entrevistando então seu marido por enquanto. Bom dia, fala vontade. Então, seu Zé, vamos começar do seu nome. Como é que é o seu nome completo? Fala pro apelido. É, pode ser o apelido também. O apelido mais conhecido da turma. Como que é o apelido? É, Zé Carioca. O nome que é dele é Zé Claro. Zé Carlos? É. Ela quer falar já lá. Puta, eu falar. Então, o nome completo, como que é? José Carlos? José Claro. Ah, José Claro. É, José Claro, é. E só José Claro, é isso mesmo? Só José Claro, curtinho, tá curtinho. E o senhor nasceu aonde, seu Zé? Eu nasci... No município de Cunha. De Cunha? Cunha. A data que o senhor nasceu, o senhor lembra? É... De... 1934, 3 de fevereiro. 3 de fevereiro. É. Ô, seu Zé, como que era o lugar que o senhor nasceu? Ah, rapaz... É ali da Rio Ferrari, que eu fazia o nome Ferrari lá. Uhum. E nem morava pro Sininho um pouco. Então tem que ser Ferrari, né? Uhum. Mas como que era assim? Era um bairro? Tinha... Ah, um bairro. Tinha várias casas? Tinha várias casas. Primeiro tinha muita casa nas roças, né? Uhum. E, então tinha muita casa. Como que era a sua casa que você mora, que o senhor morava? Ah, a casa de primeiro da turma era tudo de madeira, né? Ripado, barreado de barro. Uhum. E de todo mundo era assim. De todo mundo era assim? Todo mundo. E a cobertura, como era o teto? Ah, é, às vezes era sapé. De teia era muito difícil. Difícil? Difícil. O senhor arrancou sapé já pra cobrir as casas? É, arrancava sapé. Arrancava sapé. É. E... Luzinho de querosene, né? Luzinho de querosene. É. Tá certo. É engraçado, rapaz. E o pai e a mãe faziam o quê, seus? Ah, né, ele dava com roça, criava cação. Uhum. A vida de primeiro, rapaz, é diferente, não? Diferente? Diferente. Então, conta um pouquinho dessa vida pro povo de hoje, porque tem gente na cidade que não... Agora que o dia, eu fui fazer um exame naquele dia, e tava a turma tudo folgado lá, né? O médico, não sei, ele estava lá de reserva dele, né? Uhum. Ele, a enfermeira. Daí, garrei puxar esse negócio do tempo antigo. Uhum. E eu garrei contar um pouco do tempo antigo. Fica tudo arregalado da casa, porque esses mais novos não sabem nada disso. Não? Daí, eu, chegou a hora de fazer o exame, eu fiz o exame. E na hora de sair, né? Eu despedi de defender. Seu Zé, obrigado, você deu um show com a turma aqui, rapaz. O que, que o senhor contou pra eles lá? Ah, rapaz, né? Faz tempinho já, mas nem tem... sei o que eu falei. Sei que vem contando coisa antiga pra eles, né? Uhum.
Tá, então, eu vou perguntar. Vocês eram quantos irmãos? Homem, eles foi morrendo também. É, antes de nascer, morreu uns três. Uhum. Daí eu nasci. Daí tinha... Daí é... Dito Carioca, Sente Carioca, João Carioca e eu, quatro. A mulher, acho que eram uns quatro, cinco. Era um bandinho grande. Grande. É. E o que, que vocês brincavam, seu Zé? Ah, rapaz, a brincadeira de primeira era diferente agora, né? Hein? Como que era? Ah, onde eu morava no Ferrari, contei pro senhor, então tinha uma ladeirinha assim, pra bateria, né? Uhum. Então eu com o marido e minha irmã, só nós dois, pusava a tábua na ladeira assim e sentava em cima e ia embora. Escorregando. E uma hora dessa, rapaz, a tábua passou por cima do dedo dela e solou o dedo dela tudo. A brincadeira de primeira era diferente, né? Era. Era gostoso, pô. Tinha mais outras brincadeiras? Ah, depois disso ia. Eu gostava de fazer, sabe o que é gangorra? Sim. Eu gostava de fazer gangorra assim, balancei o pau. E fura ali, né? Um formão, pega, corta outro pau, aponta ele e balancei aquele pau ali, né? Uhum. Isso é muito em cima e vira roda. Então lá no Santana eu fiz isso aí, juntava meninada, rapaz, tudo balançado isso aí. Chegava a varar o pau pra cima. De tanto que brincava? Tanto que tá virando ali. Uhum. É gostoso. Vocês brincavam de lencinho atrás também, não? Brincava. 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 Pega-pega. Pega-pega. Esconde-esconde. Ah, na escola. Aquele cantado lá de lixo. Foi alô, Zé Carioca, na lata de lixo. E tinha mais. Tinha música nas brincadeiras ou não? Não, era só no verso. Só no verso? Só no verso. O senhor lembra algum versinho além desse aí, não? Ah, rapaz, faz muito tempo isso. Faz tempo, né? O senhor não toca nenhum instrumento, não, né? Não canta, né? Então, seu Zé, que idade que o senhor começou a ajudar os pais a trabalhar? Ah, era criança, pô. Antigamente, não é que nem hoje. A turminha estava pequena assim, saía ganchadinha nas costas, ajudar os pais na roça. Uhum. É. Eu estudei na fazenda do Mirto, Santana. Eu morei lá um tempo também. Quantos anos você estudou na escola? Ah, pai, não tenho bem certeza. Mas eu estudei lá. Uhum. E peguei tirar empreitado lá nessa fazenda. Uhum. E... eu sei dizer que quando eu estou lá nas plantas da roça, assim, da fazenda, assim, né? O Terê chamava de Carioquinha. Carioquinha, quando você estiver trabalhando pra cima, eu morava pra baixo, pra baixo fazendo, né? Não precisa sair na sua casa. Do jeito que você vier da roça, pode ficar na escola. Daí eu vim da roça, já levava a bolsa, almoçava na roça, né? E o pessoal, e calçado eu não tinha mesmo. Não. Né? Que idade que o senhor colocou o primeiro calçado no pé? Ah, tinha uns 18 anos. 18? Nem sabia da gente, sabia, velho, que calhadão. O que, que a dona Cida tá falando aí, dona Cida? Ele tá que nem casco de cavalo. Que nem casco de cavalo tava no pé dele. E o seu? O meu não, eu tinha 11 anos que eu apanhei o sapato dele, que tava com sarampo. Ah, por causa de estar doente, né? É. Eita. Assim, gente, que é diferente. Mas o senhor aprendeu alguma coisa na escola, seu Zé? Ah, aprendi, mais ou menos. Mais ou menos? Escola, era fraco, não? Era fraco? É, até quarto ano. O senhor aprendeu a ler e escrever? Aprendi. Isso aí o senhor aprendeu? Aprendi. Tá certo. Ah, seu nome, tudo eu faço. E, então, a idade que o senhor começou a trabalhar? Voto. Vota também? Voto. Mas nem precisava mais, né? Nem é obrigatório, mas... Não. Mas até agora eu gosto de votar ainda. Você gosta de votar ainda? Tá ruim de votar, eles olham, né? Tá ruim? É verdade. A turma quer trabalhar mais, rapaz. É. Não é mesmo? Uhum. Ô, seu Zé, vamos voltar lá pra casa que o senhor morava.
Quantos cômodos tinha essa casa, o senhor lembra? Rapaz, eu vou dizer uma coisa pra você, é um condinho meio grande. Era grande? Mas era três cômodos só. Era três cômodos? Três cômodos. Uhum. Sala, cozinha, quarto? É, tinha sala, a sala, um quarto e uma cozinha grande. Era isso que tinha? É, isso que tinha. E banheiro era onde? Banheiro não tinha. Não? Não. Como que fazia pra ir no banheiro? Conta. A turma, olha, Santana lá, onde eu tô falando pra você. Uhum. Tinha muito morador. Sim. Só na Vale Santana tinha umas 32 casas. Então, o banheiro da turma, perto das casas, era um pasto de porco de 30 quilos. Ah, era um pasto de porco. Era pasto de porco. Então já deixavam o banheiro, um campozinho de mato, perto das casas. Então todo mundo ia... Se roçasse aquele banheiro dele, já tudo brigava. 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 Ah, porque aí o mato escondia. É, o mato que... É. Que vedava, né? Vedava, é. É, o banheiro era isso aí. Era... Rapaz, a turma sofria. É. Você imagina bem, um dia de chuva. A coxada precisa sair num lugar desse, né? Correndo, né? É. Não era fácil não, bobo. Não tinha guarda-chuva, né? Ah, rapaz, tinha, mas não era tudo que tinha. Não era tudo que tinha. Tá certo. Mas vocês não enterravam assim, quando vocês faziam a necessidade? Enterravam? Ah, tinha muito porco. Você porco, 30... O passe tinha 30 arqueiras. 30 arqueiras. O passe porco? Então o porco comia. Ah, o porco comia. Cagava por lá, ficava por lá, sumia. Tá certo, né? Querida. Mas ele come mesmo, né? Come, um pouco de vergonha, velho. E papel higiênico, vocês usavam o quê? Não, mato. Qualquer mato. Quer dizer, tinha que escolher o certo, né? É, né? Até agora ainda tem ainda tem parece pedra aí. Que é? O tal limpa cu de velho. Limpa cu de velho? Não é o carção de velho que você fala, é outro. Não, acho que é o mesmo. É, que tem uma florzinha amarela. Então, assim. É o carção de velho. Ele é peludinho, né? É, esse meu tiozinho. É. Esse é o... Esse é o melhor que tinha. É o papel da turma. Papel de luxo. Então esse mato, quando tava roçando, nem cortava, ele não cortava. Ah, não cortava. Já deixava ele. Já deixava ele. Ah, legal. Isso é de serviço, bom, né? Não, rapaz. Ah, rapaz. A turma de primeira padecia, bom. Padecia, né? Ô, seu Zé... Por exemplo, o Durinho não tinha. Não. Ah, eu conheci um velho. Conhecia um velho e a velha. Chamava Benito Figurino e Dona Riqueta. Uhum. Eu lembro dele direitinho. Olha, tinha que subir no quesartão de morro, plantar capãozinho de feijão, capãozinho de milho, poder comer e beber, rapaz. Mas a terra era deles ou era do patrão? É patrão. É patrão. Patrão. Então plantava de ameia. Ah, pagava renda, não sei o que era. Arrendo. Ah, tá. Mas aí, vendia a produção ou... Mas aí guardava pra comer, né? É, mas vendia alguma coisa? Ah, alguma coisa vendia. Feijão, assim, com coelhinho e pistantinho, vendia. Aham. Uhum. E vocês tinham porco, galinha, não? Tinha. Tinha? Tinha. Então a carne tava garantida ali, né? A carne tava. Tava. A carne era do terreiro. A carne era do terreiro mesmo. Vocês caçavam também, não? Hã? Caçava? Eu cheguei a caçar bastante. Bastante. O que que era? Cartucheira? Cartucheira. Cartucheira. Que bicho que vocês caçavam? Ah, rapaz, é no sertão assim, tem tudo qualidade de bicho, né? Uhum. Mas o melhor? Ah, rapaz, o melhor é o porco do mato, a paca. É. A anta também gostou, pô? Anta. É, tinha anta aqui? Tem, né? Ainda tem? Deus o livre. Ah, é? Esse terreninho que eu tenho lá faz divisa com a reserva, né? Uhum. A zera dói na divisa nossa lá. Né? Uhum. E onça tinha? Tem bastante. Até agora outro dia. Tem dois burros de caçoito lá, de dia. Aí a Cida vira de baixo, mandava lá pra mim, disse que o burro tava com lixeira. Uhum. Mas não era nada disso, o burro não tinha nada. É o limpinho.
Mas é uma onça. De dia veio. Que durou dos dois de mar lá, rapaz. Machucou. O burro acordou um eixo pra ali, esse burro. Assim. Uhum. Os demais vêm parar aqui na fazenda do Sanseis. De medo, pularam baixar burro e tudo. Foi agora esses dias? Agora esses dias, uhum. Mano. Já. Ô, seu Zé, o senhor tem saudade daquele tempo lá? Tenho, rapaz. Mas era melhor ou pior que agora? Ah, rapaz, sob o jeito de vivência, e como tem acontecido muita coisa agora, né? O pessoal andando matando os outros meio. Uhum. Meio à toa, e esse tempo era muito difícil a morte. Porque o pessoal hoje está meio. Meio violento. Tá meio violento mesmo? É. E aquele tempo você podia deitar numa rua que dentro da terra, Batuba, você amanhecia lá. E hoje não pode usar. Aquela vez sobre isso aí, meu. Uhum. Mas era mais dificultoso outras coisas. Era mais difícil. É, estrada de carro não tinha, né? Pra você, que nem a gente morria ali. Você conhece o bairro de Cunha lá, não? Conheço. E é difícil pra ir em Cunha, né? É. E tinha que levar o defunto nas costas. Levar como, em Cunha. Como que levava o defunto? Hã? Como que levava? Na rede. Na rede? Eles falavam bengue? Bengue? É isso aí. É. E vai tudo fazendo, tinha uma rede aí. Uma rede guardado. Pra levar defunto? É. Precisa morrer um fulano lá da rede e ele vai emprestar, né? Pra enterrar no cemitério. É. Aquele Arte Lagoinha lá, uhum. No Arte Lagoinha mesmo, era puro pedaço de pau, vara, que a turma levava essas coisas lá e pinchava lá, fazia um calheiro lá. Uhum. Aí é difícil. Olha. Doutor, como é que não tinha? O doutor que tinha era farmacêutico. Uhum. Essa estrada que tinha de São Luís, não tinha essa estrada. Era estrada de animar. Então ficava a gente dentro em casa, você riava o animar, montava o cavalo e lá consultava com o farmacêutico. Lá se consultava com ele, dava o remédio, montava o cavalo e ia embora. Mas não tinha benzedor? Benzedor tinha bastante. Tinha? Tinha. E dava remédio, os benzedores davam remédio? Dava remédio também. O senhor lembra algum remédio que eles davam ou não? Mas era pra criança, assim. É aquela, viu falar de dose? Sei. É uns vidrinhos, assim, que aqueles assim de dose, assim, tudo docinho, né? Uhum. Mas tinha o nome das doses? Tinha. Tinha. Briônia, camomila. Isso aí. É, arsênico. Ah, rapaz, que jeito as coisas mudam, né? Muda, né? É desse jeito aí. Pra onde que o mundo vai, seu Zé? Hã? Pra onde que o mundo vai? Ah, rapaz. Ah, nem sei, rapaz. Você não consegue imaginar, não. É, muda muito, né? Uhum. Quando o senhor era criança, o que o senhor imaginava que o senhor ia ser quando fosse adulto? Ah, rapaz. É, eu nem não pensava muito. Não. Mas quando eu era meio grandinho, eu pensava em casar, ia ser gostoso. Ah, tá, bichão. O que é? A dona Cira gostou lá. Mas então, já que nós estamos falando disso aí, vamos conversar então. Como é que o senhor começou a interessar nas meninas? Como é que foi? Foi a primeira dona Cida ou teve... Não, tive bastante namorada. Teve bastante? Sim. E ela sabia disso já, não? É. Ela sabe disso? Ah, rapaz, não sei. Você continua agora sabendo. Vamos conversar lá perto dela, não? Vamos. Vamos lá, então. Vamos. Quer levar a cadeira? Então, quando foi pra mudar pra cá, é. eu tava com 20 anos. E a mãe falou pra mim, ei, Zé, você é acostumado na minha... No meio da moçalhada aqui, agora você vai pra lá e vai deixar as meninas aí. Eu falei, ah, e a Ciduna, então? E por fim deu certo, rapaz. Deu certo.
Mas por que que o senhor veio pra cá, seu Zé? Trabalho. A pessoa mora na roça um tempo, depois vai indo. Ele, a gente quer mudar, né? E como muito mudou, a Santana lá tinha só lavar 32 casas. Quando esse ano de lá tinha saído quase tudo. Tinha saído quase tudo. Só da vagante, eu estava fazendo inteirinho. Só pagando, a turma pagando de criação, uma coisa ou outra. Uhum. Olha, foi sair na turma. Hoje a fazenda acabou. Virou tudo no mato. Mas quando o senhor veio pra cá, aqui era roça também, não era? Aqui era roça mesmo. Era roça também. Ah, não, já tinha uma vilinha ali. A vilinha, mas não era um... Não, que não. Hoje, é. Mas o senhor veio atrás de trabalho, será não? Eu? É. Ah, também tinha muito serviço pras roças, né? Tinha. É, roçar pasto, uma coisa ou outra, né? Uhum. Tá certo. Vamos lá conversar, botar a dona Cida na história? Que ela tá louca pra falar. Pode ser, ele começar a falar mentira, eu vou... Não, por isso que eu tô botando... Por isso que eu tô falando pra ele vir aqui. A senhora já terminou a louça ou não? Já. Já? Então vou botar os dois sentados pertinho, um do outro. Vou pegar outra cadeira pra senhora aí. Tá ruim, hein? Tá bom. Tá bom. Tá bom. Se ele mentir, eu tô perto. Tá certo. Ô, dona Cida, então vamos apresentar a senhora primeiro. Como que é o seu nome completo? Maria Aparecida Santos Claro. Nasceu onde, dona Cida? Bairro do Pinga. Bairro do Pinga é aqui pertinho da Catuçaba, é, né? É. A data que a senhora nasceu, pode falar? 1939. 1939. 31 de dezembro de 1939. Sou derradeira de do ano. Derradeira de do ano. Ô, dona Cida, vamos, já que nós estamos falando do como vocês se encontraram, eu perguntei pra ele se ele já tinha tido outras namoradas, né? Ele falou que já. E como que a senhora interessou nele? Como que foi? Ah, foi por acaso. Por acaso? Pegou você daqui a pouco, né? Eu tinha bastante namorado, mas... A senhora também teve? Eu tive bastante namorado. Você não contou pra mim, né? Só que... como se eu é segredo, meu também podia ser, pode ser. Agora não. Então, a gente começou a se gostar e... Só que a gente, né, aquele tempo era um tempo muito seguro, né? Uhum. Os pais da gente não davam folga, não. Então, no dia do meu casamento mesmo, eu fui... Depois que a gente casou, casei em Aparecida. Depois que a gente casou, a minha mãe... Nós, a gente foi balançar na roda gigante, minha mãe ficou embaixo vigiando. Ficou vigiando? Quando a gente acabou de descer da roda gigante, foi já direto para os quartos. A daí foi junto. Ah, é, mas já casado? Casado, é. A gente casou no civil, a gente casou no dia de São Benedito, Semana Santa. É casinho que ele precisava. Civil. Não, civil. No civil, depois no religioso em Aparecida. Aparecido. Então daí a gente. Aqui não, nem depois. Aqui. Só que quando eu tinha falando, o senhor fica quieto. Deixa a minha vez. Aí, a gente, na casa no civil aqui há 8 dias de ir para Aparecida. Depois a gente estava casado no civil aqui, né? Uhum. Lá a gente não podia nem passear junto, não. Não. Não, minha mãe era rígida mesmo, viu? E, mas assim, quantos anos vocês tinham quando ficaram namorando, começaram a namorar? Ah, acho que a gente namorou uns 11 meses, não, por aí. Foi rápido então? Foi, e daí eu casei com 19 anos. 19. E ele Carioca tinha... tinha assim, 25, 25, né? 25. 24, porque eu sou 5 anos mais nova que você. Ô, dona Cida, o que que interessou mais nele? O que que era? Ah, sei lá, a gente é bobo, né? O que gostava do caboclo, né? Mas o que que gostou nele? Isso que eu quero saber. Porque na verdade nós somos primos. Vocês também primo, né? Tá. Não, primo segundo. Então, é primo, beleza. Tá, mas... Até morava perto lá, parece que eu se encantei nele, mas só que a minha mãe, ele toda tarde ele ia em casa, mas só que ele, toda tarde ele ia em casa, só que não via eu não. Não? Não. Ah, não via, ele tava passando roupa. Só que ele sabe que eu tava passando roupa dele, me via, porque eu tava passando roupa sem ele. Vocês mas não conversava, nada, não. Minha mãe, olhava no tempo, assim, tinha um chapeuzão de pai na cabeça, você escolhia o chapeuzão mesmo. É. Você que tava no chapeuzão, eu não. Ah, é. Tá mentindo já, ó. É pecado mentir. Eu não tenho nada, eu usava chapéu, eu sei, eu nunca usei chapéu. Mas vocês mandavam bilhetinho pro outro, não? Mandavam recado? Não, recado, porque da minha cunhada, a irmã dele, sempre em casa, né? Era de chegar na caote, né? Mandava recadinho. Recado.
Mas aí... morava pertinho, que vinha daqui. Bom, trabalhadeira, tudo a vida foi. É. Graças ao bom Deus. É, daqui nós morávamos longe do outro, aqui na onde? Mais um pouco daqui na estrada lá embaixo, né? Ah, pertinho. É pertinho. Não dá pra ter saudade, não. Não dá pra ter saudade. Mas saudade dava. Sempre tava. Diz que, ó, então, é, diz que amor de longe é querido, de perto é fedido, não é? Nossa, não que tá pediu, falando. Não. O amor longe é querido, porque passa tempo sem ver, quando vê, ai meu Deus. Aqui. Aí é bom, né? Mas de perto? Ah, demais também. Demais não, né? Pera, pai. Tá aqui. Certo. Ali é meu amigo do coração. Ô, dona Cida, mas a senhora nasceu aqui no Bar do Pinga? Que era moda aqui. Nasci no Bar do Pinga. Bar do Pinga. E a senhora, como que era a casa, o lugar que a senhora nasceu? Ah, era pau a pique também. Pau a pique também. É, também era. Seus pais faziam o quê? Meu pai era lavrador também. Coisa. A senhora também ajudou na... Não, eu ajudava muito em casa, porque eu era a primeira filha. Nossa, eu fui... Olha, eu desde meus 10 anos... Ai, desde meus 10 anos eu tô no trabalho, até hoje eu tô com 77 anos e continuo. Não parou. A senhora tirou férias alguma vez? Nunca na minha vida. Não sabe o que é isso? Uma vez tirei férias, 11 dias doente, eu tirei férias. Porque tava doente? Não, eu fiquei 2 meses no hospital. Dois meses no hospital. Não vai contar mais. Um mês no hospital. Fui ganhar neném, fiquei. No hospital. Ficou até branco, não tava só. Mas assim, ficou até branco. Mas assim, de não. É porque nos 10 anos já era torradeira de café. Ah, tá, ajudava. Torra café, trabalhava no mujol a semana inteirinha fazendo farinha. Mas da família sua? Não, era pra pegar de fora, sabe? Os vizinhos levavam lá pra gente fazer farinha pra eles. Levava Entendi. O milho e pegava farinha prontinha em casa. Uhum. Eu lenhava tudo nas costas pra fazer a farinha. A senhora que lenhava? Eu que lenhava. Uhum. Lenhava, pegava tudo nas costas pra fazer a farinha. Trabalhava a semana inteira no mujol. Mas peraí, tinha ajudante, não tinha pra fazer a farinha? Não. Não? Só eu. Era farinha de milho? Farinha de milho. Eu levantava... Não, rapaz, é farinha de milho de mujol. É trabalhosa, eu né? Eu levantava de madrugada. Não tinha calçado, né? Sapato. Aí a gente pegava e ia no mujolo, a gente banava aquele farelo do milho, põe ele de molho, né? Que é só com milho, tira aquele farelo, põe de molho, fica 8 dias de molho um coxo, depois a gente pega, lava e põe para socar, põe, escorre aquela água e põe no mujolo para socar, fazer o fubá, né? Certo. E eu pegava e apanhava aquele fubá, aquele farelo nesse meu pé, assim, para aquecer meu pé de gelo. Porque ele tava meio quentinho. O farelo é quentinho, ele o farelo fermenta, é para deixar, né? É. Eu ponhava no meu pé pra esquentar, pra escarangar os dedos do pé. Nossa. A situação, né? E o primeiro sapato, como é que foi? Então, daí meu pai comprou, sabe aquele sapato conga que falava? Conga? Conguinha, conga, é. Uhum. Então, eu tava doendo e ele comprou pra mim usar. Não, mas quando eu era pequenininha, eu usava sapatinho, tinha minhas fotos lá com sapatinho. Ah, mas isso sapatinho era só pra... Quando eu era pequenininha, né, depois... É. Cresceu. Ah, mas eu às vezes eu paro e penso bem, porque é o jeito que eu criei meus filhos, lá no sertãozão, sabe? Lá no Bando Puruba. Ah, só criou os filhos pra lá? É. Então a minha caçula saiu lá com 5 anos, que a gente mudou aqui pra Bando Pinga aqui. Aí eu às vezes eu paro e penso, o tanto que eu já trabalhei, ó, parece meio mar, parece que é uma estátua. Só merece uma estátua? Parece que eu sou uma estátua, de tanto que eu já trabalhei na minha vida, viu? Não, mas eu quero entender, por que parece que a senhora é uma estátua? Ah, porque eu não sinto dor, não tomo remédio nenhum. Então isso é bom? Não, não tomo remédio nenhum. Pode perguntar pra ele. E o seu Zé Carioca, toma algum remédio ou não? O Zé toma. Agora tem tomado. O que é isso que você toma, seu Zé? Ah, o Zé faz uns 4 anos, mas ele toma bastante remédio. É. Toma. Mas ele tá bem, olha o sorriso que tem no rosto dele, né? Não, é. Sai eu de casa. É, ele deu pneumonia várias vezes, né? Ele teve internado. Ele tomou de cuia mesmo, desde ele teve. Como é arritmia? Ele tem arritmia. Ah, negócio de coração, né? É, então ele tenta tomar remédio direto, né? E a senhora não toma nada? Nada, depressão, não tenho nada. Depressão não toma mais, né? Não tomo nada. Gente, pelo amor de Deus, por isso que eu me sinto um estátua, gente, com essa idade. Que eu tô, agora... trabalho gente que eu já trabalhei na minha vida. Entendi. Eu trabalho em casa de festa, há quase uns 20 anos que eu trabalho de cozinheiro em festa. Uhum. Eu às vezes os padres quando você assim, a senhora não sente câncer? Eu falei, não sinto câncer nenhum. Não, tem muita saúde, né? Quantas horas a senhora dorme por noite? Ah, eu deito mais ou menos 10 horas, 10 e meia, mas 6 e meia tô de pé. Tá, então só dorme bem também, umas 8 horas, né? É por aí? É. Eu também dorme bem. Dorme bem também. Eu levanto cedo, igual 6 horas, 6 e meia, eu já tô trabalhando. Aham.
Então, dona Cida, a senhora falou que não toma remédio, mas quando era criança, né, a senhora falou que ficou com sarampo e tal, né? É. Como que fazia pra curar isso aí? Comprou um sarampo? É. Quando tá, você vai morrer de risada. Primeiro tinha o tardia pra aparecer o sarampo, né, gente? Né, pra estourar o sarampo. Tinha febre, né? Dava febre, né? A gente tomava chá de sabugueiro. Chá de sabugueiro, mas é bom. É bom, eu conheço. É, conhece sabugueiro? Conheço sabugueiro. A senhora tem ainda o sabugueiro aí, não? Desapareceu, gente, não vê mais, né? Lá na casa do seu Alfredinho Rocha tem um pé. Tem? Você pode pegar ali, eu não sei como é que pega aquilo, se é de muda ou de semente. Também não sei. Mas ele tem um pé e ele não aqui sabe pra que que serve. Ih, rapaz, vai arrebentar um sarampo. É bom, sabe, né? Vai arrebentar um sarampo que é com ele mesmo. Ele tira febre, não tira febre? É pra, então, o sarampo dá muita febre. Então ele acho que corta a febre, o sarampo estourar, né? Vai brotar, né? Então a senhora curou com isso, sabugueiro. É, sabugueiro, flor de sabugueiro. Xaropinho de flor de sabugueiro. Ah, vocês faziam xarope? É, xaropinho. Com açúcar e era da flor? Da flor. Da flor, né? Uhum. E a senhora lembra algum remédio mais que vocês usavam antigamente, não? Ah, gente, usavam de chá, essa coisa de mato, né? Primeiro era mesmo. Aquela erva de Santa Maria usava pra alguma coisa, não? É, erva de Santa Maria pra curar, tinha saguado, né? Tinha saguado. É, com leite de peito. Ah, é? É, de nove mãe. Pra curar leite, pra curar criança aguado. Como é que é de nove mãe? Tinha que pegar leite? Tinha que pegar leite de nove mãe e colocar na erva Santa Maria, no sumo da erva Santa Maria, dá pra criança tomar. Isso é pra curar a criança aguada? É. Olha, essa eu não conhecia, dona Cida, muito interessante essa. Então, a senhora teve seus filhos em casa, não? A maioria foi só dois que eu ganhei na Santa Casa. Os primeiros foi de parteira? Feliz. Foi. Minha sogra. Minha mãe. Ah, a mãe dele. É, minha sogra. Mas não precisava nem chamar, porque ela já estava pertinho, então? É, estava pertinho. E a dieta e o resguardo, a senhora fez? Ah, muito pouco, mas trabalhando. É, a senhora fez trabalhando. Mas a criança não tinha que ficar recolhida no quarto? Como que era isso? Ah, eu deixava recolhida no quarto, mas eu mesmo ficava, eu não parava. A senhora não? Toda vida, não lavava roupa, um menino que eu ganhei na Santa Casa, eu cheguei de lá, eu fiquei um mês lá, né? Daí a enfermeira, a mulher que era parteira na Santa Casa, uhum, ela é viva até hoje. Daí ela falou assim, eu sei que a Cida não vai embora não, porque eu tava sentindo dor, daí eu fui pra Santa Casa. Chegou lá e falou assim, eu vou deixar a Cida embora, porque ela nasceu lá onde eu morava, lá no sertãozão. Ela Sim. era moradora de lá. Daí ela falou assim, eu sei onde é que a Cida mora, eu falei assim, muito difícil, eu vou deixar ela embora não. E com essa foi ficando, fiquei um mês lá. Depois eu ganhei. Hoje não deixa mais, não. Depois eu ganhei o menino, vim embora pra cá. Cheguei em casa, minha menina, a minha mais velha, ficou tomando conta da casa. Era muita gente, ainda tinha uns pensionistas que moravam em casa, sabe? E tinha muito serviço pra fazer, muita coisa, muita roupa. Eu peguei e lavei roupa, porque tinha dois sacos de altura assim de roupa pra lavar. Eu lavei as roupas. Uhum. E encheu meu pulso de tanto aquela roupa que eu lavei com 4 dias de resguardo. No ribeirão, na água, no rio, assim, na água gelada, lá no sertãozão, que é groão. Mas porque tava atrasado também a roupa, né? Só lavou muita demais. Muita roupa guardada. A minha menina lavou, mas só que ela não lavou do meu gosto. Eu já não parava. Daí eu disse assim, assim, nunca vi, fica um mês fora de casa, chega e fica corrigindo a menina. Ela lavou o jeito que ela pôde. Mas eu peguei e lavei tudo, meu jeito, sabe? Achei que tava muito encardida, né? Encardida, né? Quantos filhos vocês tiveram? Eu tenho sete, morreu uma com seis meses. Morreu uma, com três, né? Seis meses mesmo. Então, essa coisa de deixar a criança no quarto, a senhora deixava os 7 dias ou não? Deixava. Deixava? É, porque era coisa, né, o pessoal falava tanta coisa. Não, aqueles que eu ganhei na Santa Casa, não. Não, eu tô falando os que ela ganhou na roça. Eu ganhei em casa, era? Era. Ficava. E botava tesoura na parede com... Palhava. Palhava. Cada coisa, né, pessoal. Conta isso aí, eu quero saber o que vocês faziam. É porque uma minha tia disse que ganhou um neném. E disse que ela estava no quarto com a criança, que viu quando a bruxa entrou pelo buraco da fechadura para chupar o umbigo do bebê, né? Uhum. E aí vocês deixavam lá o... A gente apanhava tesoura também de bobeira, achava aquela coisa, né? É. Ah, mas a senhora botava, né? Eu colocava lá. Pelo mãe, sim, pelo minha não. Minha mãe fazia, fazia, né? E deixava uma luzinha acesa também, de noite, assim, não? Até uns 6 dias deixava, depois não deixava. Então, eu vi falar... E o umbigo? O que a senhora fazia com o umbigo? Enterrava. Enterrava por quê? É quando caiu o umbiguinho, enterrava. Isso que não pensava, deixava assim... O pessoal falava... Mas criança não comia rato. Não, pensava de que se rato comia, se a criança quer ser ladrão. É, mas é então, essa história, agora, né? O rato comeu o umbigo, todo mundo...
Da onde? Dos políticos? Dos políticos. Político, vai ser nada com o inimigo dos políticos. Oh. E a sombra? É de primeiro? Sim, fale. Tinha um armazém, um homem tinha um armazém. Esse homem levantou cedinho e foi abrir o armazém, né? Chegou lá que a mulher zoou no telhado dentro do armazém. O homem se voltou para trás. A mulher, você sabe o caos. Então a mulher pelada lá dentro do armazém nosso. E a mulher foi lá ver, né? Daí ela contou o caos para a mulher. Que entrou lá para beber vinho, essas coisas. Bebeu demais. Ficou bêbado, não soube sair. Desencantou. Desencantou? Desencantou. O que, que é desencantar, seu desencantar? Zé? Desencantar, porque... Porque ela virou numa bruxa, depois ela... Ela é visível, né? E depois ela desencantou, ficou... Amanheceu o dia lá, descobriram quem é que era. A bruxa? A bruxa. Ah. E a mulher pegou um vestido dela, deu pra ela, ela trocou de roupa, sumiu. Sumiu pro mundo? Foi pro destino dela, né? Porque essa que a minha tia viu entrando, ela entrou na forma de uma pata branca. Numa pata? É. Porque é invisível, né? É. Não, mas às vezes é visível, né? A pata branca, né? É. Mas e assombração? Vocês já viram? Já. Seu Zé já viu? E a senhora? Eu não sei. Eu de carioca, meu irmão. Vamos ver o que o seu Zé vai falar. Viemos trazer os dois de Marginho que não gostamos aqui de pasto com o mar pro rapaz. Pra desmamar. E nós fomos embora de noite, tava com a colher de feijão das águas pra colher, rapaz, tá amarelando. Chegamos lá no atalho, não sei se já passou lá. Lá no Pingo, naqueles pinheiros. Não assim. Fui lá ainda. Passou lá, imagina. Já passou lá? Não, ainda não. Só fui até o seu Laurinho lá. Só. Ah, é? É. E ele falou pra mim, o Zé, que nem foi. Nem pós, eu vou embora. À noite, já. Eu vou pedir se embora de noite, rapaz. Falei, vamos, porque de madrugada ia ter um aluno que um dia. Falei, vamos pousar quando o galo cantar a primeira vez. Nem pega os animais. Rapaz, o babado do galo canta fora de hora. Que nem dentro da cama cantou. O Zé, o galo cantando. Ó, então vamos pegar os irmãos. É, o capricho tá perto da porta, assim. Abrimos a porta, assim, saímos. E logo em frente da casa tinha um matinho chamado Candeia, tava alto. Candeia. Ó, Zé, as mulas aqui, a minha mula aqui. Saí em cima do negócio, por lá, foi ter na grota. Acabou, não achou mais nada. Eu fui andando para frente. E o primo meu tinha duas éguas brancas. Foi lá no atalho dos pinheiros, um vultão branco, debaixo de um galheiro. Daí ele tinha ficado para trás, você vai lá, esperei vir, falei, eu disse, os vultos lá no atalho, no caminho. A égua de Tubrai lá. Quando falia assim, rapaz, ele tava debaixo de gazeira, era uma assombração. Que jeito que era? Era um homão. Um homão? Era de roupa branca. Maior que a gente, assim, não? Um homem gordo, rapaz, cabelo bem penteado, descalço. Uhum. Roupa de mortalha. É dos antigos ainda. É dos antigos. E saiu, pai, mas eu fiquei meio tertuviado. Depois que eu conheci, que eu vi que era um homem, ainda veio na minha ideia. Falei, gente, procura animais também. Imagina, Deus, fica meio lerdo, né? Fica meio lerdo. E só não ficou com medo, que desde a hora que saiu debaixo do engazeiro, já viu que era gente do mundo, né? Mas você não teve medo, então? Não, na hora assim não tava com medo. Não? E daí eu vi ele descendo assim, fazia voltinha com o menino do gado, né? E fazia, olha aí. Que pesão, muito cara. Aquele pesão grande assim, cabelo bem penteado, roupa de mortalha. Brabo, pai. Brabo? Brabo. Mas ele falou alguma coisa? Aí tava rumungando, ele não entende, rapaz. É outra língua? Outra língua. E brabo, falei, vamos correr. Vamos correr? Daí pronto, correu pronto. Até chegar na casa do tio meu, caiu em 7 tombos. Mas não largava o cabeça, não dava o cabeça. Outro dia que o sargento estava com medo de ir no posto,
É, por causa disso. É, por causa disso. É. Fiquei meio assombrado com... E esse é vivo, vivo declarado, sim. Se nós não saímos, acho que ele ia chegar ali, não é? É. Se não corresse, é, já não corresse, acho que ia chegar. Tá. Bom, eu chamei de égua, mãe. Não chamei... Sabiam que ele era gente do outro mundo, e ia chamar de égua, né? Claro. Chamei de tanto certo, ele estava procurando burro, e era os burros que estavam lá. Mas não gostou, não. Não gostou, ficou bravo. Ficou bravo. Tá certo. E a senhora, dona Cida, já viu alguma coisa ou não? Ah, eu assim, eu nunca vi, não. Não? Ah, uma vez eu vi um cavaleiro na minha frente, assim, mas ninguém passou. Eu ia vindo de noite, como a gente pegava criança, eu andava 3 horas a pé para trazer criança para aqui na encruzilhada, pegar bondão para a gente ir para São Luís, para levar para tomar vacina, né? Uhum. 3 horas a pé, saí de casa, já... Ah, não tinha relógio para saber a hora. Saí assim, as olhas. É relógio, tinha tudo. Daí eu pegava e saí. Daí quando eu ia voltando à noite com a criança, eu vi, quando eu cheguei assim, vi um cavaleiro abrindo a porteira assim. Falei, cavaleiro aqui, não passou ninguém por mim, né? Daí como é que surgiu o cavaleiro perto da porteira? E bateu a porteira e sumiu. Nunca mais. Não. E era de noite já? De noite, tardinho da noite. Eu estava seguindo embora, né, pra casa. Mas de primeiro tinha mais informação que agora, bom. Isso que eu ia perguntar. Parece que elas sumiram, né? Sumiram, não sei se por causa da luz elétrica, eu não sei o que aconteceu. De primeiro você andava assim de noite e você esbarrava a assombração. Eu tava caçando no sertão. Opa, tem mais história? Eu tava caçando no sertão e eu e um cunhado meu, irmão dela. Era menino, sim. Ele tava numas pedras lá na Paraibuna. Paraibuna? É. E o pai com o irmão meu tava numa esteira de barrinha pra cima, assim. Mas não era longe. E esse negócio veio de lá. Então meu sogro falou pra mim, olha, quando o cachorro tá trabalhando no mato, sim, às vezes antes caça, assim, vem sem correr de cachorro, só com o barulho do cachorro, vem. Olha aí um negócio vindo, rapaz. Um carrinho que tá caído, sim. Armei um cano de espingarda, eu dou um. Antes dela cair na água, não cair na água, dou outro. Eu vi só que a sombra não passou, rapaz. E foi pro lado da Purubo, meio do mato, né? Você escutava os pau arrebentando tudo. Daí não dei caça nenhuma, né? Falei, por isso, vamos embora. Falei, mas não fala nada pro velho. O velho tava pra cima assim. Vamos ficar quieto, ver se ele viu esse negócio. Daí chegamos lá, bati uma osteosa lá. E ele falou pra mim, meu Zé, você não viu passar nem nada lá? Ele passou uma sombra lá, e eu, onde foi pra Bando Puruba, foi tudo quebrando pau. O rapaz entrava com o pau, tava quebrando tudo. E ninguém via nada? Ninguém via nada. Uhum. E ele falou, ah, rapaz, um homão de camisa branca passou pertinho de nós aqui. De dia, velho, com os olhos quentes assim. É, não é só de noite que tem. Não, então, é só de noite, não. É. Esse também eu vi ligado. E história de pelo do Malazarte, vocês lembram de alguma ou não? O senhor lembra? Diz que agarrou morrer muita gente, né? É. Ele falou, vou prender essa morte. Arrumou um saco, prendeu a morte. Ah. Diz que não morri mais ninguém. Mãe não morre mais ninguém. O maior pelo do Malazarte tinha impedido a morte. Depois eu tenho que soltar ela também. Porque a morte tem que ter, né? Lógico. Como é que vai fazer? É. O Pedro Balazar disse que é triste. Tá certo. Dona Cida e seu Zé, eu vejo que vocês se dão super bem, né? Quantos anos vocês estão juntos? Agora dia 6 de abril fez 59. 59 anos juntos. Eu tenho 59 anos, sabia? É? É a minha idade, então. É, a sua idade. Vocês casaram em 57, então? 1957? É. Nós casamos na Aparecida. É. Então,
Como é que hoje em dia a turma casa e descasa, casa e descasa? Mental desordem, né? Como é que é o segredo que vocês fazem pra manter? Porque eu vejo que vocês brincam um com o outro. Como é que é isso então, aí? Então, você acha que a gente que assim perante Deus, tem que cumprir com a palavra que a gente falou pra Deus, né? Uhum. E também outra coisa. Não. Porque a gente pega um fardo pra carregar, a gente tem com fé em Deus, tem que ter um filho. Um casal! Mesmo? Um casal, tudo casal ali. Um repino um pouquinho com o outro. Ah, com certeza. Mas é uma coisinha de passageiro, né? Não é que nem essa gente agora. Não, mas o pessoal de hoje é fraco, né? Eles são fracos na vivência, são fracos na fé, são fracos na religião, são fracos em tudo. Então, você sabe que os homens... Qualquer coisinha que um faz pro outro, aquele outro já não quero mais você, já vou, né, já parte pra outra. Mas as coisas não é bem assim, não. Você tem que ter o fardo pra carregar com fé em Deus. Mas como é que vocês fazem? Vocês esperam o outro acalmar? Vocês discutem, conversam? Ah, não liga. Às vezes quando começa a falar muito, eu saio de perto. Sai de perto. E o senhor, como é que o senhor faz quando ela tá muito chata? Mesma coisa. Mesma coisa. Sai de perto. Quando me xingo bastante, sai de perto. Só espero o bicho... Não, ele é meio nervosão. Ele é nervosão? Não é nada. Bastante. Um espera o bicho acalmar do outro, né, então? O que é aquilo que tu sabe? Aquilo que tu sabe é tanto eu como ela. O pessoal aqui que é muito bem nós. Uhum. Já cheguei com essa fama de vocês mesmo, que já falaram mesmo. Então, tanto ela como nossa, eu... Nossa, sai pra aí fora, é menina, é moço, é rapaziada, é homem, que é dona Cida, você para grito comigo, eu nem sei quem que é. Mas ela tem muito é gente que corre pro caminho fora aí. Sai é. O outro. Ai, galera, o outro bairro. Sai trabalhando em festa, assim, todo mundo gosta de mim demais. Vocês sempre foram e assim? E a gente desatei ali lá de cima. Pra verdade, eu não tenho uma inimizade. Não. É rapaziada, da carro de moto também, é de carro. E também outra coisa, não sei, todo lugar que eu vou, sou brincalhona, extrovertido, não sei fazer sentar. E o dia que às vezes, tem um dia, a gente tá meio apagado, não tem? Tem. Se eu sair pra ir abaixo, todo mundo já nota. É. Ou seja, aconteceu com o seu dia que você tá falando piada, eu sei que tem alguma coisa acontecendo, não aconteceu nada, eu não posso ficar quieta nem um pouco perto de vocês. Já também já responde na lata, né? É, não posso ficar um pouco quieto, caramba. É, mas graças a Deus foi assim, sorridente, extrovertido, brincalhona, graças a Deus. Mas e vocês têm algum conselho pra dar pras pessoas pra ser desse jeito? Como que vocês acham que dá pra ser assim? Não, mas a gente fala, mas o povo hoje não escuta conselho da gente mais. Não escuta? Não, escuta, a gente fala, não adianta. Não adianta. Bem que a gente gostaria que fosse tudo assim como a gente, né? Porque minha mãe, ela criou a gente num regime assim, muito fechado, sabe? Era muito brava. Minha mãe, nossa, era muito brava demais. Não, pô, mas eu agradeço muito a Deus, a alma dela, que descansa em paz, porque pelo menos a gente apanhou bastante, mas a pessoa quer ser uma pessoa que preste, né? Pessoa assim, trabalhadora, pessoa que sabe respeitar as pessoas, uma pessoa que... A minha mãe, se ela estivesse conversando com a pessoa, a gente chegasse assim, fazia qualquer coisinha, depois que a visita sair, o briscãozão aqui comia sorto. Então a senhora... Eu era muito brava. Tá faltando educação hoje, então. Eu acho, porque hoje não pode bater num filho. Você tá xinga, ruim ou vejo, xinga o filho já fala palavrão, já põe a língua, já sai fazendo, já gosta de na banda dos pais. Tá certo. Tudo isso, mas então, por isso que eu... Então tem passando televisão, um senhor bravo que... Ele falou assim, que ele quer educar o filho dele como ele foi educado. Mas só que se ele for educar o filho dele como ele foi educado, ele vai ter preso. Ele falou assim, eu não posso educar meu filho dentro de casa e lá na rua ele pode sair, roubar, matar, fazer o que quiser. Ele falou, errado isso aqui. Pior que eu acho uma lei muito errada. Uhum. Muito errado, porque os filhos têm de obedecer os pais, obedecer os mais velhos. A minha mãe, se passar perto da pessoa assim, tinha de licença. Não, podia passar, só passando, não. A mãe dela tinha três varas de maneira de ser pecado no fogo. E eu não apanhei muito, porque ela fazia um pouquinho de três varas? Mas pra que três? É, porque uma só batava, né? Eu não apanhei muito, porque de tudo a dia, graças a Deus, eu fui esperta, essa cuidada. Mas eu vou contar um caso, a lei nossa hoje não presta. Mas a minha irmã, coitadinha, apanhou bastante. Apanhar um pouquinho não vai matar, né? É.
Pra educar, pegar. Agora, escola também, eu não cheguei nem quase na escola. Só não foi também? Quando eu entrei na escola, eu tinha 14 anos. Uhum. Porque a amiga da minha mãe falou assim: Zezé, minha mãe chamava mais José, chamava Zezé. Zezé, pelo amor de Deus, põe assim na escola. Pelo amor de Deus, assim, uma menina tá vendo que é uma menina inteligente, põe assim na escola. Depois ela vai ficar triste, ela não sabia nada. Eu tenho 14 anos. Só que ela era muito doente, minha mãe era muito doente, então eu que ficava fazendo as coisas em casa, né? Às vezes eu chegava na escola e a gente saía, da onde a gente morava para vir naquele daqui na fazenda dos franceses, aqui embaixo. Acho que dava umas duas horas de viagem. Só morro. Aí eu vim, chegava 4 horas de recreio. Às vezes eu estudava uns 3 dias por semana, ficava uns 2 meses sem voltar na escola. O professor mandava um recado para a mãe, mandava na escola. Mas graças a Deus, eu fiz a primeira série e saí. Mas eu acho que não cheguei a estudar nem uns. Agora uns 6 meses de aula. Mas aprendeu a ler e escrever. Mas graças a Deus, ó. Só não sei fazer conta no lápis, não. Mas aqui, ó. Na cabeça, pai. Na hora. Meu pai também era assim. Meu pai não sabia leitura também, nada. Coitado. E pra fazer uma conta de ideia, era na hora também. Uhum. Eu puxei, isso aí, graças a Deus. Mas ler e escrever qualquer coisa, graças a Deus. Ô, dona Cida, e a sua saúde? Como é que a senhora faz pra ter essa saúde, essa disposição? Não sei. É que eu não gosto assim, de comer assim, muita fritura, essas coisas. Não. Daí, nem carne quase não como também, não. Quase não come carne? Não, não sou chegar a essas eu coisas. Eu gosto de comer carne. Eu gosto mais do meu feijãozinho com arroz e salada. Mas de primeira a senhora comia carne? Antes? Comia, mas meu pai caçava muito, a gente comia muito carne de caça, se eu tivesse eu comia bem, mas era assim de bicho, assim de porco, galinha, assim não chegava na vaca. Se carne de caça a senhora gostava? Nossa, demais. O que tem? O sabor é diferente? O que é? Ah, não sei, é por causa disso é da natureza mesmo, que eu passava só com mato, raiz, fruta, né? Uhum. A carne saudável, né? Verdade. Aí eu tenho saudade daquelas carnes de caça. Mas a senhora pensava nisso, que eles comiam coisa da natureza, era melhor? Ou é porque o sabor apetecia mais? O sabor é diferente. Apetecia mais a senhora comer? É diferente. Essas coisas que a gente de açougue, uhum, de casa, assim, é diferente. Tem sabor mais forte. Uhum. Mas é gostosa. Carne de caça é muito bom. E a senhora tem uma hortinha aqui na sua casa ou não? Tem. É? Tem. Tem uma hortinha ali. Depois se der, eu queria que a senhora mostrasse, uhum, pra nós. Então, aqui eu tenho horta, eu crio galinha. Eu já vi o porco lá já. Eu vi as galinhas já andando por aí também. Outro dia que for matar, tem que visar ele. Ah, é? Eu quero ver o dia que vocês for matar o porco. Mas quem que lida com o porco? A senhora? Nós chamamos meu genro mato e daí quem arruma eu? A senhora arruma? Arruma. Olha o fogãozinho lá. Ali naquele fogãozinho ali? É. Ah, belezinha. Olha que bonitinho aquele fogão ali, viu, gente? É, outro dia eu peguei e arrumei eles tudo de cimento. Olha, a senhora que passou o cimento? Foi. Aqui, isso tudo é serviço meu. Ah, então, vamos lá mostrar então. Oi, ó. O que que é serviço seu? Aqui. Esse piso? É. A senhora que faz? É. Tô entendendo a sua saúde já, a senhora não para. Não, pergunto pra ele, ele fica bravo. Ele fala assim, para um pouco, eu para nada. Quer parar o quê? Para nada. Não. Aí eu que cimentei aqui o quintal e ó. Mas a casa não foi a senhora que fez, não, né? Não. Nossa, que fogãozinho bonitinho com essa lenha aqui. E a senhora não cobre a lenha, não? Não, precisa não. É, agora daqui pra frente chove pouco, né? É. Então aí que a senhora lida com o porco? É. Aqui que eu faço doce. Ah, a senhora faz doce? Faço. Ai, meu Deus do céu. Eu vou meter ele aí, né? Ah, aqui que você espela ele. Tá. Faço doce, lido com porco. Uh-huh. Torro café? Esse dia eu torrei 5 panelas de café. Ai, dona Cida, eu queria tanto ver a senhora fazendo isso. É? É. Eu posso pedir... É Cláudio, filho de vocês? É, é. Posso pedir pra ele ligar pra mim quando a senhora for fazer alguma coisa? Uhum. Eu venho correndo aqui, porque essas coisas antigas, dona Cida, o povo não sabe mais fazer. Não sabe. Eu vou torrando e a minha menina vai moendo no moinho. A sua menina mora com vocês aqui, não? Não, ela mora lá na... Ela ajuda aqui, então. Então, quando vai torrar café, eu chamo ela pra me ajudar. Tá, então eu gostaria que o Cláudio desse um toque pra mim. Eu tenho a peneira, tenho pilão, tenho moinho, tenho a panela, tudo torra café. Olha que beleza. E paçoca de carne vocês fazem também, não? Nunca fiz. Nunca fez? Não. Tá certo. Uma paçoca de carne meio gostosa, de, né? De amendoim sempre eu faço. Ô, dona Cida, que doce que a senhora vai fazer o próximo agora? Ah, eu vou fazer agora pra vender nas barracas da festa, vou fazer de mamão e abóbora. Mamão e abóbora. Uhum. Ah, o de mamão eu queria ver. É. Porque o de abóbora eu já filmei a dona Geralda lá do seu Renault fazendo. É.
E eu, mas o de mamão nunca, nunca vi ninguém fazer. É. A senhora faz de pedaço ou de... Faz de pedaço, faz ralado. Ralado, tanto faz. A senhora já viu falar que o talo do mamoeiro dá doce também? Já comi. Já comeu? Não parece coco? É gostoso, muito, né? Muito bom mesmo. É. O miolo do... O miolo do tronco do mamão. Do tronco, é esse mesmo, né? E esse reto, o que, que é? Que esse aqui é que a gente cozinha pro porco. Ah, é quirera? Que é. Vocês fizeram pro porco? É, porco. Tá certo. Ô, dona Cida, eu vou perguntar pra senhora, depois vou perguntar pro seu Zé também. A senhora tá com quantos anos? 77. 77. Daqui pra frente, o que a senhora espera da sua vida e qual que é o seu sonho? O que a senhora quer fazer ainda? Ah, eu espero que eu levo minha vida mesmo uma coisa. Eu não espero, assim, de coisa de mal, não. De mal? Não, mas não. Assim, a senhora quer construir mais alguma coisa? A senhora quer ajudar alguém? A senhora quer... Não, ajudar eu, nossa, eu gosto de ajudar as pessoas. É. O que pedir pra mim, eu não sei dizer não. Tá, mas então a senhora quer que a sua vida continue do mesmo jeito? É, mesmo jeito que eu tô levando assim, Deus me dando saúde e vida. E eu sou muito religiosa, nossa, eu amo muito a Deus, Nossa Senhora Aparecida. Mas realização nenhuma, assim... Ah, sonho assim, de ter mais coisa, não. Bobeira. Não. Isso aí é não. Olha, uma pessoa. Deus dando vida e saúde pra gente conservar o que a gente tem, tá muito bom, né? Tá bom, tá bom. E o senhor, Deus, seu Zé? É a mesma coisa. Eu né? Sabia que você ia falar a mesma coisa. É Deus dê saúde pra gente levar a vida do jeito que tá indo. Já tá bom, né? É, ter amizade bom com todo mundo. É. E se puder fazer favor pra algum. Também fazer. A pessoa faz, né? Uhum. E o negócio é esse aí. Tá certo. A gente, depois de idade, agarrar bobo, trabalhar demais. Eu trabalhei muito, rapaz. Mas vocês trabalham ainda, porque trabalha. Você tá esmolando eu pra festa. Eu tenho 10 aqui de terra lá em cima. Aham. E mas... às vezes eu vou a cavalo. Tá, você tem um gadinho lá, não? Tem um gadinho lá, não? Tem. Engorda um gadinho? Engorda um gadinho, né? Então você tá trabalhando ainda. Tá trabalhando ainda. É só trabalhar, tem mais gente pra não trabalhar, só se não tiver nada, né? É. Não, mas você tem parar, que alguma coisa, tem de cuidar. Tem de cuidar, se né? Parar também é o que tem. É. Que tem. Saber manter, Deus ajuda que aquilo ali não vai fazer falta. Uhum. Né? Vou mostrar a sua horta, dona Cida? Bom, vem aqui minhas flores. Ah, vou mostrar as flores, isso. Vai. E se a senhora tiver remédio, eu também quero que a senhora mostre. Aí, ó. Flor. Olha que linda. Flor. A senhora cuida muito bem, pelo que eu tô vendo. Cuido, pra mim tá passando água nela. Sabe? Aqui é as plantas que não pode tomar muito sol, né? É. Tá vendo. Fica escondidinha aqui. Fica mais escondida. Lindas elas. Se tiver algum remédio, a senhora me fala. Tem. Eu gosto de saber os remédios pra falar pro povo. Ai, flor. Olha o melzinho aqui, é. Que mel. Ah, isso aqui é jataí, né? É jataí. É. Tem bastante esses muros. Você já comeu mel de jataí, não? Já. Já comeu, gostosinho, né? Gostosinho, é. É gostosinho, é. A horta é lá pra trás, depois do porco? É. Aí já pra cá, aqui. Aí já fica... As minhas flores, meus gansos. Cadê? Quanto de ver um homem tava até buscar aquele aqui? Ó a cebola. Vocês plantaram ali, não? Foi plantado aí. Eu até não sei, foi faz tempo esse negócio aí. É. Né? Aí a hortinha. Ah, a hortinha tá cuidadinha, hein? Sabe que o rato come as couve lá, ó? Rato come couve? Olha lá, ó. Nossa, é mesmo aqui, ó. É? A senhora já viu comendo, não? Come, é até o carreirinho dele. Olha o pé de mamão maior. Novo mamão, tá bonito, hein? Mas não é desse pé que você vai usar, não. Vou fazer daí também. Mas aqui é pouquinho, né? Aqui é pouco, tem que arrumar mais. Tem que arrumar mais, que você é pra festa, né? Nossa, mas nesse pedacinho a senhora tira tanta coisa, tudo, né? Tudo, é. Olha, tem couve, tem manjericão, alface, tem giló, alface, tem pimentão, tomate, salsão, morango, é. Taioba. A senhora tem taioba. Taioba lá. Oh, mas vocês comem taioba? É uma delícia, né, taioba. Não é gostoso? Muito. Olha morango, só. Couve. Eu vi que tinha uma serralha ali. Vocês comem serralha também, não? Eu gosto de serralha, sim. Gosto de serralha? Gosto. Tem caruru aqui também, vocês comem, tem não? Tem caruru. Eu quase não faço, mas eu ponho e jogo pro porco comer. Ah, dá pro porco comer, né? Eu gosto de caruru. Caruru eu acho muito gostoso. É uma vez meu genro vem em casa e falou pra mim, dona Cida, corte um pé de alface e jogue fora, mas não joga um pé de caruru fora.
Ah, mas ó, eu... Ele fez, aqui na hora, apanhou as folhinhas. Eu concordo. E mandou com a ele. Mulher de passar na gordura e põe a farinha de mandioca e comeu que farofinho de É gostoso de isso, é muito gostoso. Tem um pé de pêssego aqui nascendo no meio da horta. Tem. Daqui a pouco tem que tirar essas coisas, né? Porque... Tem que tirar. Não, sempre eu tiro, muda. E, esse aqui, que eu não sei o que que é. Essa aqui é... Qual você tá falando? Isso é romã. Isso é romã. Sabe é aqui? Romã? Conhece romã? E... Ou não? Romã mesmo? Eu acho que é romã isso aqui. É romã, é romã. Nossa, eu tava pensando que era... Uvaia. É... Orvalha. É que eu não, é romã, aquela mesmo. Frutinha. Cerola? Não, não é cerola. Não, cerola eu tenho certeza que não é. Nossa, quando tinha chovendo, tem que ir com a paz e ter a plantar em outro lugar, porque aqui não dá pra ir, não. Eu também tô achando que é romã mesmo. É romã, sim, é romã. Nossa, um tom de LOL, é? Ah, mas tem uns remédios aqui que a senhora nem tá falando pra Balso, mim, né? Balso, cânfora. Balso, cânfora. O cheiro do cânfora é demais. Olha a pé de gengibre, lá, abóbora. Gengibre, abóbora pendurada ali, eu nem vi ela. Aí, ó, abóbora aqui. Essa abóbora que vai virar doce já, não? Não, tá na academia menina, tem umas grandonas. Tem umas maiores, né? E o balso, a senhora usa pra quê? O balso, eu pego balso, cânfora, sete ervas. Sete ervas? Eu pego e coloco no álcool. Ah. Eu tenho um vídeo de álcool que eu coloco sete ervas nele. Mas... Pra corte, pra machucadura, é uma beleza. Eu queria que a senhora lembrasse essas sete ervas, quais são. Ele tira dor. Ah, é pra tirar dor. É o balso, o cânfora, mentruz, arnica. Mentruz, arnica. É, já falou quatro. Tá com o bicho pecado, você quebra ele assim, passa o bicho assim, um remedão. Deixa eu ver o balso, o cânfora, arnica, mentruz, sal grosso, cinco. Junta osso. Então, seis. Quantos dois que eu coloco também? Tá faltando um, a senhora já falou seis. Aí. Seis, faltando um. É. Ah, meu Deus, falei outro, já falei a Henrique também, né? Já falou. Faltando um. A senhora tem melissa ali também, né? Tem. Tô vendo, tem hortelã. Ah, vai mexendo aí, vai descobrindo que tem erva, né? O gengibre. Não lembro mais que tem outro. Ah, mas tá bom, a senhora já conseguiu lembrar bastante já. Legal. Então a senhora usa essas coisas do mato ainda? Uso, bastante. Legal, muito bom. O balso é muito bom também. Esse campo de horta também é bom. Esse aqui é bom para tirar dor de dente, né? Dor de dente. E o esterco que vocês usam aqui é do porco só ou não? Não, eu pego lá de... Como é que fala? Lixo orgânico, fala, né? De casca, de coisa. De... A senhora faz, então? Jogo lá e vendo lá que eu tiro o esterco por aqui. Mas pego aí... do galinheiro também. Ah, pega do galinheiro. Uhum. Mas do porco vocês não usam? Não. Por quê? Isso que é muito bom também, né? É bom, é um dos melhores estercos que tem, gente. Tem um estercão mesmo, a galinha se isso pra baixo, tá? Do porco. Eu tô achando engraçado a senhora não usar esterco. É bom mesmo. Não uso. Eu perguntei achando que a senhora ia usar, porque o chiqueiro tá aqui do lado, né? Não, tá. E é bom mesmo. E é bom, né? Não pego perto do galinheiro. Ali tem uma bucha, né? Ei. Escondida ali. Tá, por exemplo, outra abóbora pendurada ali, ó. Outra abóbora. Essa tá madura, bem madura. Puxa, né? É isso, Cid. Não, eu tô vendo já. A bucha aqui. Tá plantada. Laranja. Aí. Que laranja que é essa aí? Laranja é pera. É pera? É. Mas vocês plantaram de semente ou plantaram de... Nós ganhamos a muda, mas é o rapaz fez canteiro. Uhum. Ô, gente, vocês são muito rápidos para dar entrevista. Nós já fizemos uma entrevista ótima, viu? É. Eu agradeço vocês, mas eu quero voltar outro dia aqui, porque... Então, quando nós for fazer o doce. Eu não sabia, quando eu conheci o seu Zé, eu gostei muito dele. Mas não sabia que a esposa dele era simpática e gostava de falar também. Mas aí o alemão, já encontrei o alemão ali embaixo, ele falou, nossa, você vai gostar da dona Cida, porque ela também gosta de falar, viu? Muito joia. Eu gosto de conversar. Eu já vi. Isso aqui é pimenta, aquela pimenta chapéu do bispo que fala, né? Mas não é muito ardida essa. Não, é doce, gostosa. É doce. Eu comprei a mudinha dela. Uhum. Chapéu do bispo. Legal. Chapéu do bispo. Beleza. Ai, tá cheio de pimentinha. E vocês moram num lugar aqui que é quase roça, né? Olha só. É gostoso, bom. É, muito as bom. As folhas da cebola, né? Bonita, né? A cebola taquara, ela aqui, né? Cebola taquara? É. Isso é cebola, né? Esse cebola. Grandão aí, né? É cebola. É, e o... Pensar o poró, mas não é. Não, olha, o poró é chata a folha, é, né? É,
É diferente. Eu comprei mudinha, plantei, aqui, né? Aqui é essa chaquinha grandinha, dá pra plantar bem coisa. Quantos metros tem aqui, seu Zé? É 1.500 metros quadrados. Ah, então cabe bem coisa aqui mesmo, é. Cabe. É banana, tudo. Esse é muito de bacana, mas tem que tirar daqui também. É, isso aí tem que tirar daqui também. Ah, vocês têm cará do ar também ali, né? Tem. Aquele caramuela lá. Vocês comem isso também? Ah, eu não gosto não. Não? Ah, eu não gostei muito também não. Tem gente que gosta de fazer com frango, acha? Eu gosto. Eu achei meio duro aquilo também. Ah. Agora vocês têm também aqui essa aqui que eu não sei como. Essa aqui é framboesa. Uma framboesa, mas é aquela dura? Não, é da fofinha. É da fofinha? É. Daquela frutona bem preta. Perfumada. É uma pretona, uma frutona preta assim. É framboesa. Isso aí dá doce, dá geleia também, né? Dá. Vamos deixar formar muito na seis da hora, não pode deixar formar, porque a horda é pequena, mas se formar outra coisa. Não, é, se isso aí formar grande, depois pra tirar dá trabalho. É, trabalho. Isso aí é bom fazer cerca, né, de lugar que não... Moranguinho, merão aí, ó. Ah, é aquele merão caipira ali, é, né? Tá nascendo um... que é isso aqui? É esse, aquilo ali? É bucha? Bucha, bucha é, né? Ó. Uhum. Bucha, isso aqui é sementinha de... Rucum, esse aí é rucum, rucum, é. Rucum, é. Eu faço colorau aí bastante. Ah, a senhora faz colorau? Faço. Bastante. Isso. Mas só faz com farinha de milho? Falo com fubá. Com fubá? Fubá. Só com no pilão. Pilão? É. Ai, me chama quando for fazer. Qualquer coisa dessas coisas antigas, dona Cida. Eu quero que o povo fique mas guardado aí. Nossa, eu faço um colorau. A turma adora. Uhum. Fica muito mas forte. Tem um pezão ali. Eu vi o pé ali, é. Olha. Tá cheio de semente. Legal. Tá, eu sei lá, eu gosto de plantar de tudo. Tô vendo. Cada hora que a gente fica aqui, a gente vai vendo mais coisa, né? Eu gosto de plantar todas as coisas. E picão, vocês não usam chá de picão pra alguma coisa? É, diz bom, que é bom sim, também, né, o picão. Diz que é bom pra quando tá com o amarelão, né? É. É. As coisas. Picão. Tá bom. Erva moura, né, também. Qual que é erva moura mesmo que vocês chamam? Deixa eu vender aqui. Tá, põe essa colinha pra lá, põe lá a unha pra secar. Erva moura. Ah, eu já sei que dá aquelas bolinhas pretas. É. Isso. Não é? Pra que serve a erva moura? Ah, é um remédio também, pra banhar. Ela com picão pra banhar ferida, essas coisas. Vamos ver se acha sal, alguma. Sal, salsinha. Olha o pezinho dela lá. Achou a erva moura? Ah não, essa aqui é salsinha, né? O manjericão também é remédio, né? Mas pra que é remédio? Diz que é muito manjericão. Bom. Nossa, a minha neta procurou na internet. Diz que é o melhor chá assim, pra saúde do manjericão. É, mas não sei pra que serve. Também não sei. Ah, tem tanchage aí também, né? A senhora tem? Tem tanchage. Tem, eu vi ali um pezinho aqui, ó. O carioca plantou uns pezinhos, encolheu, mas nem pra dentro levou. O rato nem com... o rato tá comendo. Mas tá comendo mesmo, é. É? Vai arrancar de ter levado, tá vendo? Comendo. A senhora tem azedinha ali também, tem que eu já vi. Azedinha. O melão nasce em toda parte. Azedinha. Azedinha, se não cuidar dela, bem na época da chuva ela morre, né? Morre. É, a minha morreu porque... Eu plantei ela, mas ela não tá num lugar bom aí não, também, né? É, precisa um pouquinho mais de sol, né? É. Salsa nasce toda parte também. Tudo canto. Eu comprei muito que salsão, não gostei de uma salsa grande, não. Você não gostou? Não. Faça um cozido com isso e coloque isso aí, uma sopa. É? Coloca a folha pra você ver. Um cozido de carne ou de frango. É. E coloca assim umas duas folhonas dessa aí pra você ver. Pra temperar. Ontem eu fiz a canjiquinha com frango. Fiz uma canjiquinha com frango e ponhei. Ficou gostoso, até, mas. Então, gosto dessa miudinha mais saborosa. Ah, não, mas esse aqui é outra coisa mesmo. E esse aqui você já viu? Esse aqui é manjerona? Ah, esse aqui é manjerona, né? É. Já vi, sim. Esse aqui é pra comer com a galinha velha, é delícia. É, né? Gostoso, é. Dá um cheiro bom mesmo. É bom, mano? Não, bom. Com galinha velha. Esse aí eu tenho lá em casa. Tem. Eu tenho, tô vendo uma aqui que eu não sei se é o que eu tô pensando isso aqui. Isso aqui é a vassoura rainha, não é, né? Qual? Essa aqui, ó. Essa é... Não é, né? Não é a vassoura rainha. Como é que faz a vassoura sorocaba? Vassoura sorocaba? É. E serve pra alguma coisa ou não serve? Ah, pode bater pra barrer quintal, acho bastante, ela é boa. Ah, pra fazer vassoura mesmo. Fazer vassoura pra barrer quintal, é. Ah, tá certo. Esse giló aqui não foi plantar, mas nasceu aqui, tá bonito. Ah, agora que eu tô vendo o amendoim aqui. Deu alguma coisa. Aí é assim que é. É, tô vendo. E é daqui amendoim branco. Sei. Deve ser porra.
Mas já pegou a menina aí ou é isso que deu mesmo? É só isso aí. Só isso aí que deu. Eu plantei um pouquinho com isso aí. Quem que gosta de plantar mais? É o senhor ou a dona Cida, seu Zé? Ah, Cida planta mais aqui que eu. Aqui em casa as plantações usadas, a maioria é minha. É sua. Ele fica mais pra rua e a senhora fica aqui? Não, o Zé não sai. Ele não sai? Ah, mas é que aquele dia eu vi ele de carro lá, eu falei assim, nossa, ele deve sair, né? É, carioca, essa parte nenhuma. Não, não sai não, já andou. Mas agora tem que sair, porque o Claudio sai com você, mas se não sai sozinho. Ah, senão ele não sai não. Ele não gosta de ir pra rua muito. Então, nem aí vai. Você não quer? Primavera. Ah, ela quer aparecer bonita, né? Olha! Olha que lindo. Só que plantou essa primavera? Foi, não? Plantei. É. E essas coisas de gostar de flor, é sua mãe que gostava? A senhora minha mãe gostava. Minha mãe, lá no sítio dela lá, era cheia de pedra, plantava flor, arrumava uns meios em meio da serra, tinha flor até no meio das pedras. Até no meio das pedras? No meio das pedras. Todos os cantinhos ela botava flor. Punhava flor. Ah, que bonito, né? Então, puxei minha mãe gostar de flor. Adoro, adoro flor. Mas é bonito mesmo. Não, adoro todo tipo de planta, né? Aham. Uhum. Mas dá um ar na casa, assim, dá, que a gente chega. Dá, uma casa sem flor, uma casa sem vida. É verdade. Mesmo? A gente chega aqui e já fala assim, nossa... A gente levanta, então, aquelas plantas, desde lá de baixo... Desde lá de baixo. O dia que eu vim na casa do seu Guira, eu vim fazer manobra aqui, eu já olhei e falei assim, nossa, é tão cuidadinho aqui, né? E falei, quem será que mora aí? Eu não sabia que era você. Legal. E simpatia? A senhora conhece alguma simpatia? Simpatia? Simpatia de cortar íngua, né? Como que é? É pôr o pé, põe a cinza assim, põe o pé em cima da cinza, né? E daí vai passando a... É, pergunta pra gente, é que eu corto. Uhum. Íngua, passa a faca. Três quanta vezes. Quanta vez? Três vezes. Isso é pra íngua? Pra íngua. Pra íngua. E conhece alguma outra ou não? A dor de garganta é a colher de pau, né? Colher de pau. Passa a colher de pau três vezes na garganta. E a senhora usa isso, faz hoje em dia? Não faz mais. A gente sabe porque as mães da gente faziam, né? Simpatia para benzer quebrante de criança, né? Uhum. No carvão, apanhar o carvão na água também, né? Move carvão, quando o fogão tá aceso, aquelas brasas bem acesas, né? Uhum. Daí pega e joga 9 brasas na água e daí dá banho na criança naquela água. Naquela água. A minha mãe fazia essas coisas. A senhora nunca fez? A parma benta, né, que fala, né, que a gente benza, né, pra... Esse aí quebrante. A senhora faz, né? A senhora leva no domingo de Ramos lá. É, faz. Nós temos bastante parma benta, menzinho. Daí cozinha e dá banho na criança e dá o mesmo chazinho pra tomar, né? Uhum. E pra chuva também, quando tá chovendo, usa palma benta, não? É pra trovada, trovada, né? Sende palma benta, é vela benta, né? Então, e a palma que a senhora pega é da sua casa ou eles dão na igreja lá? Como tem que na igreja, às vezes eu levo aqui de casa. A senhora leva às vezes também. Muito bom, eu gosto dessas coisas antigas, viu? Saber. É porque hoje essas jovens não sabem nada dessas coisas, não. Né? Não. É. Nem comida, que uma vez uma mulher falou assim pra mim, Alcida, que ela gostava muito de canjica, né? E canjiquinha de mujolo, essas coisas, né? Ela falou, Cida, ela falou assim, esse povo de hoje sabe o que é bom na vida. Porque só come, essas comidas assim, compradas, essas comidas tudo com... Não foi coisa, né? Com tudo com... Como é que fala? Conservante. Então, a gente primeiro comia só coisa pura. Né? Porque essa com coisa pura. Por isso que a gente, acho que eu tenho hora que eu acho que eu tenho saúde. Mas eu acho que pode ser também, viu? E a gente comia só coisa pura, né? Serraia, canjiquinha, mesmo. Tudo é comida, coisa... A carne era criada no terreiro mesmo, seu, né? Café com farinha. Café com farinha. Café com farinha eu tomo até hoje, eu gosto. Ah, eu também tomo. E café com garapa, vocês faziam, né? Nossa, meu pai fazia direto. Eu sou criado com isso. Meu pai direto. Tinha engenhoca, tinha engenhão. Eu tinha engenhão. Ele mesmo. O engenhão ficou pra nós, mas só que eu acho que não tá... Era de metal, de ferro ou não? Ferro. Os seus não era de madeira não, né? Tinha uns lugares que era de madeira, de né? De engenhoca que falava, né? Engenhoca. É moído de dois. De moído de dois, é. É, né? É gozado. Nossa, gente. É que nós estávamos conversando agora. O pai dele chegava de tarde de serviço. É. Moía um balde de 12 litros de guarapa pra se fazer café. Pra fazer tudo café à noite? Mas para fazer pro outro dia? Outro dia. Ah, tá.
Porque tomar café à noite, né? Não, fazia à noite. Meu pai trabalhava de sol a sol. Saía cedinho, né? Saía cedinho, chegava à noite. Então já tinha que ter a garapa moída antes. Tinha que ter o cafezinho pronto pra tomar e já ir pra roça. Mas daí eles faziam o café à noite e deixavam pronto já? Deixava pronto. Botava na garrafinha, enfiava um sabugo de milho e levava. É isso? Deixava batido. E cigarro de pai, vocês pitavam ou não? Ah, fumei muito. Fumou muito? Na minha família nenhuma. Depois do cigarro de palha, fumei o cachimbo. Cachimbo? O mulher ficava brava comigo. A cara que eu tinha, sentava aqui entrando no fogo, pendurava até o queixo. Que cachimbão. Que negoção lá. Ai, credo, que nojo. Mas foi indo, e o rapaz trabalhava junto lá. Eu falei, ó, quando é que nem joga o cachimbo fora, né? O dia que você quiser. Ah, faz uns 40 anos que larguei mão. Vai ter tempinho já, então. Vai ter. É. Vamos filmar sua casa, então. Com licença. Olha aí, é o meu fogãozão de lenha. A senhora usa ele sempre? Uso. Nossa, que chique, com piso, né? Bonitão. Quem que fez esse fogão, Dancina? Foi um rapaz lá do Campo Grande. Vigor. E pelo jeito não puxa nada, né? Quer dizer, não puxa não, não solta fumaça. Não, nada. Nossa. Nada. Olha que belezinha, tá branquinho tudo. Ah, se um pote de porco, sim. Fornão, e ó. O fornão usa também? Fornão, eu já assei 13 quilos de porco que nem uma vez. 13 quilos? É aquele ferro pesadão, isso aí. Esse aqui de ferro mesmo, ó. Aqueles fininhos não é bom. Não, aqueles de fora não, esse ferruja, ferruja, vai queimando. E esquenta muito depressa e queima. Agora esse aqui não é ferro mesmo. Isso aí conserva o calor, né? Tá com agora esse aqui vai ser 4 anos de fogão na época, paguei 1.000 e ficou em 1.500 pra mim. Pra ele fazer tudo? E esse aqui tudo é com esse piso colado com açúcar. Com açúcar? Com açúcar. É. E não rachou? Não. Não racha? Eu... Como é que é isso? Vai. Não rachou o piso? Não, o açúcar não deixa, né? O açúcar não deixa. Então, mas é cimento, uma massa de cimento. Uma massa forte com açúcar. Com açúcar. Você ouviu fazendo, Sazé? Não, nós não vimos fazer, nós vimos. Não, eu fui pra São Luís. Ele nós viu. Fomos pra São Luís, foi na, viu na época que você foi também? Uhum. Nós fomos pra São Luís e falou assim, dona, se deixa um pacote de açúcar pra mim. Deixa o pacote de açúcar. Cheguei lá, já tinha sentado o piso. Já tinha sentado. Que ele usou 5 quilos ou 1 quilo só? 5 quilos. 5 quilos de açúcar. 5 quilos de açúcar. Pra sentar o piso. E é bom mesmo, só porque eu testei no minha bacia do banheiro, tinha descolado embaixo, né? Eu falei, disse que a massa de açúcar é bom pra colar, né? Ah. Eu fiz uma massinha de cimento com açúcar, passei lá, ó. Oi. É bom mesmo, então. Verdade. Porque eu já escutei essa história do açúcar, mas eu nunca sabia se era verdade ou não. É verdade. Então, vocês estão falando que é. É, 5 quilos de açúcar aqui. Nossa, é bem açúcar que ele usou, hein? A não ser que ele pegou... Fogão doce. Fogão doce. E aquele couro que tem ali em cima, aquela... O que é isso aqui? É do porco seu? É. Esse eu ganhei pedaço de porco. Uhum. A senhora faz o que com aquilo lá? Pra botar no feijão? A gente faz pururuca. Pururuca? Quando que a senhora acha que vai matar o porco? Eu gosto de matar assim, mas assim, antes que seja, você vai levar pra quinta-feira. Assim, quinta é bom pra mim. Porque na, é? É. Porque assim, no fim de semana a gente tá lidando, assim, a gente chega visita. Chega visita é ruim, é. Então tá bom. Eu gosto de matar assim mais um meio da semana, assim. E esse porco vai virar o quê? Vai virar carne? Ah, eu vou fritar ele lá, eu ponho na gordura, carne de lata. Carne de lata. Carne de lata. Vai fazer linguiça, vai fazer chouriço ou não? Eu vou ver conforme o jeito eu faço. Fazer tempo. Conforme o jeito. Se eu tiver tempo, daí tiver eu faço tempo, linguiça. Faz. Tá. E aí é o dia todo, né, que vai? Ah, vai o dia todo. Eu tô vendo o São Benedito ali, né? São Benedito. Eu saio trabalhando em festa, mas quem trabalha mesmo não é eu, não. É ele com os anjinhos dele. É? Não, eu pego, quando eu vou sair, eu peço pra ele. Pede pra ele. Vai na frente com os seus anjinhos. E eu vou mexer nas panelas, mas quem tá na frente é ele. E ele ajuda a senhora? Olha, graças a Deus, há uns 20 anos que faz que eu trabalho em festa, nunca perdi uma panela de comida, nunca queimei uma panela de comida, nunca se machuquei, nunca todo comi tudo, peguei aqui algumas comidas que faço, tudo, acho gostoso, graças ao meu bom Deus. Já trabalhei em casamento, já trabalhei em... Já filmar a fazenda da Alzira, como é que fala? Olha, isso aqui é as panelas que a senhora usa? É. Mas não acredito, tá muito limpa, muito brilhante.
Parece que é enfeite até, Dona Todo Cida. Mundo falava assim, nossa, e como essas panelas tem, parece espelho. Parece espelho mesmo. Não, eu já vi panela limpa, mas eu nunca vi desse jeito. O que é? No Bombril, não, pessoal? Bombril, é. Bombril. Bombril fez sabão caseiro. A senhora faz também? Faço. Eita, a senhora faz... O que a senhora não faz? Eu adoro esse sabão caseiro. Mulher, eu fazia todos os dias. Olha aqui nos meus potões de sabão caseiro aqui. O que essa mulher não faz, hein? Dona Cida, mas a senhora... Isso aí é armário, né? Geladeira não, né? Geladeira velha. Geladeira velha que vira armário. Vou guardar as coisas. Vou guardar tranqueira. Isso aqui é sabão, senhora? Filou sabão. Ah, já dei bastante. A senhora compra soda, não faz de quadra mais, né? Soda. De banheiro eu fazia. De quadra, né? É. Olha os potes de sabão aí. Ih, beleza. É. E a senhora faz com óleo velho? É. Põe o óleo, põe o soda, põe o detergente, põe o pasta, que é a pasta brilho. A senhora nunca colocou gordura. É duro, né? Cheiroso, gostoso. Muito bom. Abacate a senhora nunca usou pra fazer? Não, se dá também, né? Diz que dá. O pessoal fala que põe a ovo, eu não gosto de pôr o ovo, porque o ovo tem cheiro, tem cheiro. Já pra lavar louça, não pode. Não, não dá pra lavar louça. Não, eu ponho pasta tol, pasta brilho. Sim. Esse aqui já é pra gente usar na festa. Isso aí é pra usar na festa? Aqui os colorau que eu já fiz pra festa. Isso aqui é coisa aqui, ó. Ô, banana bonita. Olha que caixa, olha que bonita. Mostra. É banana nica esse aqui, né? É. Nanicão, né? Mira aqui mesmo. Que beleza. E doce de banana a senhora não faz, Dona Cida? Faz. Faz doce de banana, faço doce de... Faz daquele de ficar vermelho, não? Aí os pacotes colorau que eu faço. Ah, bonito. Parece comprado isso aí, né? Pra festa. Pra festa também. A senhora bota algum tempero aí, não? Só o colorau e Eu pego a sementinha, coloco no tupperware, coloco óleo, deixo mais ou menos uma meia hora. É? Sementinha no óleo. Sim. Depois eu ponho no pilão e maceto. Sai tudo aquela... Porque tem gente que desenvolve com a sementinha, fica amarga, né? Ah, com a sementinha, eu tiro só aquela massinha. Tira a sementinha então. Não, a sementinha fica marronzinha, limpinha. Fica aquela limpinha. Massinha vermelha, solta tudo aqui. Solta tudo aí, né? Tá certo. Olha aqui pra você ver como fica vermelho. Põe na carne se quiser comer comida. Mas a senhora não bota um sal, uma pimentinha? Não. Nossa, mas fica vermelho mesmo. Fica forte, meu. Você põe um pouquinho, põe a pesar um pouco a mão, você perde a comida. De tão vermelho que fica. De tão vermelho que fica, né? Verdade, é. Ah, o dia que a senhora for fazer isso, eu queria ver. Acho que eu vou visitar a senhora muitas vezes, viu? Tá bom, então. Eu fiquei muito grato de conhecer vocês. E a senhora, vocês têm um altar aqui na casa de vocês? Tem. Quer mostrar? Vamos lá. Vou mostrar. Tirar o chapéu, né? Ficar na casa dos outros com o chapéu é feio. Ah, bem também. Com licença. Aqui é só os marmitos pra festa. Nossa, que gostoso. A casa não tem forro, né? Não. Eu desci do jeito que eu forrar, eu morreu. É, foi ficando, né? É. Ali no altarzinho tem... Quem que tá no seu altar? Tem São Luís Tolosa, uhum. Tem Santo Expedito, que é o meu protetor, meu defensor, que é santo, eu respeito todos os dias, tem oração dele. Tem Santa Cabeça, uhum. Tem Nossa Senhora das Graças, tem Santa Rita. E pra cá... Tem mais? Tem. É, os isoporzinhos, né? Olha que bonitinho aqui. Aí tem Nossa Senhora, São Bom Jesus, Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora de Fátima, o Cristo, o Anjo da Guarda, Nossa Senhora da Rosa Mística, Jesus, São Jorge, Jesus e Santa Maria. Muito legal. Oh, isso aqui quem quer? É, vocês? É. Ai, meu Deus, essa foto é muito boa. Isso aqui vai sair no filme. Que é lá da mãe dele. Uma casinha de pau, né? É, um pedazinho de... Quem tirou essa foto, seu Zé? Não sei. Foi o Jorge Colobano, não é, Zé? Tá boa essa foto. Tá bem... Jorge Colobano. Tá bem tirada essa foto. Ele foi lá, ficou ele bonito, foi lá na sua... Sabe quem fez pra nós o dia lá? Ah. Nós estávamos assim, vamos tirar foto lá do meio corpo, né, pra tirar documento. Ele bateu uma foto do meio do oi. Ah. Sem nem ver. Sem vocês verem. É.
Ficou boa, né? É, ficou boa e foi no quarto lá na casa de São Luís. Tá na casa dele. A minha filha teve lá, mas eu já tá mãe com o pai. Vou tirar o vídeo. Viu? Vamos tirar uma foto suas aqui nesse sofá, vocês dois? Levador, eu tirei o retrato dele, que quero muito bem essa gente. Se der, eu faço um retrato pra vocês. Como que é esse bolinho que a senhora faz? Eu faço mandioca ralada. Ah, de mandioca ralada. É ovo, mandioca ralada. É, põe o açúcar, um pouquinho de açúcar, um pouquinho de sal. Põe o ovo, põe a massa mandioca ralada, mandioca crua. Uhum. E põe a farinha de milho e massa. Ah, farinha de milho também, é, né? Eu faço modeladinho assim. Tá bom. Mas a gente come frio mesmo. Eu vou comer. Ah, mas fica duro. É? É. Ah, a senhora volta no óleo aí. É, porque eu fiquei de manhã cedo com o céu tomar café. A senhora come pão? Ah, não sou. Não, aqui em casa eu nem compro pão, compro pão uma vez por mês só. Uma vez por mês? Pra quê? Porque eu só uso pão pra quê? Pra variar um pouquinho só? É, às vezes você dá vontade de comer um pão com molhadinho de salsicha, coisa. Sei. Porque eu acho que isso aí é mais saudável que pão. Por isso que eu tô perguntando. É, eu quase não compro pão aqui não. Aquele pão embucha a gente, prende estima. Bolacha, não bolacha compro também aqui, não. Mas compro só pra visita também. Vocês não comem? O meu eu também é, o meu é café com farinha. Café com farinha, legal. Isso é bom. Vamos chegar a essas coisas de bolacha, pão, essas coisas. Essa turma compra pão todos os dias, aí eu chego. É, pão não é uma coisa que faz muito bem não. Eu vejo lá. Eu ligo muito com pão. Você também não liga? Tá bem quentinho. Essas coisas mais caipira, assim, mais, né, mais simples, assim, são mais saudáveis mesmo. É mais saudável, com certeza, é. E eu pego, e às vezes eu faço verso inteiro na hora. A senhora faz verso na hora? Nós vamos da Aparecida. Na hora, são ruins. Nós vamos da Aparecida, né? E daí a gente ia rezando pro caminho, eu rezo o terço, eu gosto de rezar também, bastante. Nós rezava o terço, depois rezava o cantado bastante, né? Depois que parava a gente de rezar, daí a moça de excursão disse assim, vamos cantar, vamos embora. Daí ela falou assim, então eu comecei a cantar. Eu cantei assim, eu vou mandar um bodoque da casquinha da mandioca pra mim dar uma pelotada na testa do Zé Carioca. Mas quase morreu. Eu só fiz na hora. Só faz na hora. Mas quase morreu de risada. Daí o filho dela, que ela chegou então até ficar cantando. Aí eu sei um versinho, nossa senhora. É. Eu fui indo pro caminho, encontrei com a tigelinha, eu pensei que era duas artísticas de galinha. Se e quando a mão é mão, e quando é essa dança do caranguejo. O bolão da mariquinha, caranguejo, peixe. E se souber que agora se é dentro de pra onde o carioca sonhou cantando, sonhando. Ele tava cantando? Sonhando. Andava pro caminho, encontrei uma coruja, beijei o rabo dela, chamou de caranguejo. Sonhando. Essa hora escutou. Mas é um verso conhecido esse ou não? É, é. Eu erguei a cabeça e pensei, você é cantando, sonhando. Nada. Mas peraí, vocês participavam de desafio de calango também, não? Não, com a gente faz de cabeça. Vocês fazem de cabeça, sim? Mas e esses versinhos que a senhora tem, a senhora era de criança que a senhora fazia? O que era? Minha mãe também, eu acho que puxei minha mãe não gostava de cantar, minha mãe era divertida mesmo, né? Era divertida. Era divertida, mas acho que eu sou mais que ela. É mais que ela. Vou mandar fazer um bodô aqui na casca mais do coqueiro, pra me dar uma pelotada naquele zóio morteiro. E quando é mão, é mão, e quando é pé, é pé. O balão da mariquinha, caranguejo, peixe. Como é que fala uma dança de caranguejo? Não faz mais essa dança? Teve aí, da mulher lidou. Uma mulher lidou pra mim cantar lá no palco, lá, os versinhos que eu sei. Falei, eu posso até cantar, mas tem que ter assim, já tudo assim, alinhadinho, né? Não assim, fazer um atrás do outro assim, pra cantar assim, de repente assim, daí gente, do lencinho, eu sei, do lenço eu sei, acho que 3, 4 versos.
lenço vermelho, lenço xadrez, beirinho de ouro. Eu me namorei com firmeza, eu me deixei de uma vez. Não é, né? Não é, não é isso? Não. Tem lencinho novo e beiradinho xadrez, amor, que eu já tive, não quero ter outra vez. Como é que canta isso aí? Tem canta um lencinho novo da beiradinha xadrez, o amor que eu já tive, não quero ter outra vez. Isso aí era a dança do caranguejo, não? Tudo era... Minha mãe cantava, ela cantava e eu aprendi. Não, uhum. Cantava pra ensinar a gente, ela tava trabalhando, você tava cantando, sabe? Trabalhando e cantando. É. Uhum. Eu também, lá no Monjolo, muito pro carioca. O jeito que eu cantava, lá no trabalhando no Monjolo. Tudo bem, eu gostei. O pai passava me trabalhar. Ah, tanto cantando, tá alegre, tá bom. É isso aí, né? E ela canta quando tá trabalhando, seu Zé? Canta. Aqui em casa? Não, eu gosto de cantar, daqui quando os vizinhos escutam assim, tá ficando louco, cantigando assim em cima. Ah, mas que cantar é bom, né? É que na, o padre que fala que a gente, quem reza cantando, reza duas vezes. Reza cantando, reza duas vezes. Uhum. Eu gosto. Então, e antigamente não tinha uma excelência que cantava quando a pessoa morria, a senhora lembra? Não? Tinha mesmo, cheguei a cantar quando um homem morreu lá, eu cheguei a cantar, mas agora não canto mais, né? É muito pesado? Pesado, né? Senhor Amado. Senhor Amado, né? Essas coisas. Mas a senhora sabe? Sei. Uhum. Senhor Amado, sei, mas hoje eu não vou pedir pra senhora cantar agora, não, porque pesada. Nós estamos dando risada aqui. Mesmo, é pesado, é pesado, Senhor Amado, né? É. Não, de primeiro o pessoal ia rezar tudo de joelho, não podia ter nada no bolso, não, né? Isso, não, não tem nada. Mas agora é tudo... Reza o Senhor Amado, reza qualquer reza. Mas ainda reza o Senhor Amado? Reza. Nos velório? Reza. É. Eu tenho oração, assim, ele quase tudo de cor. E terço cantado, a senhora lembra disso? Tinha terço cantado? Terço cantado, não lembro. Não lembra? É que eu já vi um lá lá de São Bento, Sapucaí, o povo sabe e reza ainda ter se cantado. É. Legal. Mas é gostoso. Tem mais algum versinho que sai aí, não? Nossa Senhora, cantar nós passamos mais do dia cantando. Não, mas canta mais um pra despedir, então, o versinho. Então vou cantar, como é que eu... vou dar um... Quem tem seu amor bonito, traga preso na corrente, que eu tinha o meu amor, jacaré levou no dente. Jacaré é brabo, velho. O verde da bananeira é um verde amarelado, a boca do meu amor é um doce açucarado. Muito legal, dona Cida, muito joia. Eu acho que eu vou trazer minha esposa aqui, que ela adora isso aí. Já então? Ela tem violão. Já pensou? Ah, é? Já pensou? Você toca o violão, a senhora canta? Vai cantando, já. Um bate-pé aí. Faz um bate-pé aí. Nós bebemos uns vinhos, nós ficamos meio... Legal. Gente, tchau de novo, então. Obrigado. Tchau, com Deus. Deus abençoe e nos acompanhe.